ali a casa, Thaís. Nossa, Thiago, que lugar longe, cara. Meu Deus. Longe pra caramba, cara. Que casona, parece, hein? Então. É aqui mesmo, tá aberto. Tá aberto, que é uma porta, né? É, o dia que o Elton veio, tava aberto. Essa porta aqui e lá da frente que também. Que é a Ariona, hein? Então. Bora descer? Bora lá. Vamos lá. Caixona d'água grande? Então. Só que os canamentos tá cortado, tá vendo? Sim. Casona, hein? Oi! Oi! Dá licença. Licença. Thaís, esse cômodo aqui é separado, tá vendo? Aham. Uhum. Cara do céu. Que estranho aqui, né? Estranho pra caramba. Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, hoje estamos aqui para mais investigação sobrenatural. E hoje estamos eu e a Thaís para poder fazer uma investigação em Lenda Nova. E a Thaís, beleza? Bom, Thiago. Igual aos velhos tempos, hein? Só nós dois. Isso aí. Pessoal, estamos aqui em uma Lenda Nova. O que que acontece? Eu e o Hélio acabou encontrando essa casa por acaso. Escuta. Ó. Mora, que isso? Ó. Que isso? Eu não sei. Parece que tá vendo aquele buraco lá, ó. Escuta. Será que é algum bicho? Eu não sei. Que isso? Ó. Oh. Pessoal, e a história daqui é o seguinte. A gente acabou encontrando essa casa por acaso, eu e o Elton. E... é aqui, amor, não é? Eu não sei, cara. E o que acontece? A gente encontrou essa casa. Vem pra cá, Thaís. A gente encontrou essa casa por acaso e a gente veio para fazer uma exploração. Fizemos uma exploração e fomos em vizinhos ao redor da propriedade. Aqui tem vizinho meio longe, mas a gente conseguiu falar com o vizinho. O que que acontece? Esse vizinho falou pra gente que aqui morava um casal de senhores e que a senhora que morava aqui nessa casa, ela acabou ficando doente, ela teve um tumor e foi para o hospital, teve que fazer uma cirurgia e faleceu na cirurgia. E o marido dela, o senhor, ficou morando aqui sozinho, ele cuidava da plantação. Diz que em menos de um ano ele morreu. Isso não é bicho, não? Tiago, mas a casa é só isso daqui? Só não. Esse cômodo? Tem mais pra lá. Só que é o seguinte, o dia que eu e o Elton veio aqui de dia fazer a exploração, nós dois entrou na outra parte da casa e a gente passou mal. A gente passou mal lá, cara. Lá o clima, você sente um negócio ruim, sabe? Será que é de lá que tá vindo barulho? Não sei, provavelmente. E a gente escutou como se tivesse gente rodeando a gente, sabe? Sim. Vigiando, só que a gente não encontrou, não. O quê?
O que, Thiago? Thaís, eu vi alguém. Na onde? Eu vi alguma coisa ali, ó. Do lado de fora. Passando na janela? É. Tem alguém aí? O que acontece? Esse senhor, deu menos de um ano, ele faleceu. Só que o problema é que ele tava com a boca cortada, dos dois lados. Então, provavelmente alguém assassinou ele. Credo. Isso foi o que me foi nos passado, que me falaram, né? Nossa, é material e madeira, casa. Hã? É de material e madeira. Como assim? Metade de material e metade de madeira, casa. Oi? Nossa, velho, que coisa ruim, cara. Você sentiu? Aqui é pesado. Nossa senhora, olha, cara. E por que aqui tá mais quente? Não sei, olha que bagulho ruim, cara. Parece que dá um bagulho no corpo da gente. Nossa, tô sentindo um pesado aqui. Nossa, a respiração pesa. Tem alguém aí? Oi? E olha esse buraco, Thaís. Nossa! Meu Deus! Ai, Thiago. Ai, meu Deus. Ai, Thiago! Meu Deus! Onde veio isso? Eu não sei. Hã? Onde veio isso? Eu não sei. Passou raspando em mim. Ó. Thiago, tô sentindo pesada. Tô sentindo dor nas minhas costas. Aqui dentro. Eu também tô passando mal, cara, aqui. Eu não sei se eu vou conseguir ficar muito tempo aqui. Mano, você viu essa porta? Sim. Tinha gente andando aqui. De onde veio esse passarinho? De lá? Eu não sei. Não, veio daqui, Thiago. Daí? Passou aqui, ó, em mim. Ele entrou pra dentro? Sim. Thaís, ó. Que isso? Da Bahia, ó. 2001? Será que faz 24 anos que não mora ninguém? 23 anos? Não sei. Isso aqui é de 2001. Eles não falaram pra mim quanto tempo faz que isso aconteceu. Só me falaram isso. E Thaís, esse pelo jeito ficava trancada essa porta aqui, ó. E aqui, ó, o sapão. E é alto, hein? Olha lá. É alto. Acabou a pessoa em pé lá em cima. Nossa, cabe mesmo. Thiago, não tô me sentindo bem, tá? Eu tô com uma dor nas minhas costas aqui. Eu não sei, parece mal, que tem coisa... E ó, vê ela. Um carrego aqui. Vê ela. Meu Deus. Cara, aquela porta quase bateu na minha cara. Quarto aí? Isso aqui é uma suíte, ó. Nossa, que chique. Essa porta aí foi arrombada, ó. Então. Chique, hein? Uma casa de madeira com suíte. Então. Bem chique aqui. Que isso?
Você viu? Você viu isso, Thiago? Oi? Ué? Você viu indo pra lá? A pombinha sumiu. A pombinha ali. Ai, ali. Oi. Você viu passando aquela hora? Aqui fora tá outro ar, ó. Não, lá dentro é complicado, cara. Lá dentro a gente passa mal. Tem alguém aí? Cara do céu. Mano do céu. Você viu passando alguma coisa lá? Vi. Eu não sei o que que era. Parece que era uma cabeça. É o passarinho. Olha aqui como que o ar muda. Nossa, aqui passa mal, cara. Será que esse passarinho não tava passando mal aqui, morrendo, não? Aqui dá falta de ar, cara. Eu tô passando mal, sério. Minhas costas tá pesada aqui. Aí é outro quarto? É suíte também? É. É suíte? Não. Grande esse quarto, mas então, é que tem esses negócios aqui, cara. Que Oi, isso? Que isso? Ei! Calma, amor, calma. Boa noite. Oh. Ai, Thiago do céu. Quem Deus, pai? Boa noite. Amor, não vai não. Thaís do céu! Não tem nada aí? Não tem nada aqui! Será que esse pássaro tem alguma coisa a ver? Eu não sei. Minhas pernas estão doendo. Oh, meu Deus! Oi, Thiago do céu! É sua casa aqui? Thaís, eu acho que esse pássaro tem alguma coisa a ver, cara. Sai daqui. Sai daqui. Amor, sai. Calma, eu vou passar o K2 perto dele pra ver. Nem precisa passar K2, amor, nesse lugar. Ai, Thiago. Opa. Olha aqui. E tem outra coisa voando aqui dentro. Ó, tem mais coisa voando aqui dentro. Tem alguma coisa perto desse pássaro, tá? Olha esse pássaro. Eu não sei se é outro pássaro ou se é... Oh. Você é morcego. Hã? Será que é o casal de velhos? Casal de velhos? Tem outro negócio voando aqui dentro, eu vi. Mas aqui parecia uma senhora, não parecia? Não parecia uma velha? Será que é o casal de velhos que tá aqui em forma desses pássaros e se transforma? Eu não sei. Ai, Jesus. Opa, ó o K2, tá vendo? Olha lá, olha lá. Eu falei? Eu vi, cara. Perto daquele pássaro ficou no último, cara. Ó, passou aqui. Será que é morcego? Ó. Meu Deus. Amor, minhas costas tá doendo demais, Thiago. Eu não sei o que tá acontecendo comigo nessa casa. Você tá passando mal? Ai, minhas costas começou a doer desde a hora que eu entrei ali, véi. Cadê aquele pássaro?
Será que é algum descarrego que subiu? Olha lá, aquele pasto tá lá. Não sei, cara. Vamos pegar o Spirit Box. Vamos. Cara do céu, eu vi uma senhora. Nossa, ali. Ó, dá um alívio na hora que sai, Thiago. Não, aqui dá pra respirar, lá dentro não dá Olha pra respirar. Olha isso, minhas costas melhorou, cara. Mano, esse pássaro foi impressionante, cara. Você viu? Sim. E o outro lá, voando.